Opa, tudo bom? Sou eu de novo, Rodrigo Marrone, Coach Marrone. Gente, hoje eu gostaria de fazer um vídeo falando sobre com o que você compara a sua vida, com o que você compara a sua felicidade, com o que você compara os seus problemas, tá? É comum, tá, as pessoas falarem comigo e me contarem seus problemas. É comum o tempo todo isso. E algumas pessoas simplesmente, né, falam os seus problemas, dizem que estão superando e tal, e algumas falam querendo conforto. E isso é uma coisa que eu não nasci para fazer, tá? Eu não nasci para dar conforto para as pessoas em nenhuma área da minha vida. Então eu vejo as pessoas que me dizem coisas assim: "Ah, tu nem sabe, a semana foi complicado, o carro ficou no mecânico, eu tive que ir para a faculdade de ônibus." Eu fico olhando para a pessoa esperando na parte ruim. Aí a pessoa diz: "Ah, tu nem sabe, a semana nossa atrasou o aluguel e eu tive que pagar com juros." Aí a pessoa me conta: "Nossa, a semana não deu, eu tive uma dor de barriga e não consegui ir para academia de manhã." Ou, sei lá, "Ah, me trocaram de filial da empresa, não, tô tendo que caminhar 15 minutos para chegar na empresa." Ou, deixa eu ver, algum outro problema: "Ah, tu nem sabe, essa semana meu filho ficou comigo, meu marido não conseguiu pegar ele tal dia e eu não pude ir pra yoga." O que que eu tô falando, na verdade, são problemas, ó. Nem sei se são problemas, tá? Só que pra muita gente isso é o fim do mundo. E assim como, né, a questão de felicidade. Por exemplo, eu conheço alguns casais que vivem muito bem, mas todo final de semana eles estão viajando. Todo final de semana eles estão em lugares, estão em outros, estão comendo restaurante caro, estão postando foto de lugares legais. Eu nunca vi eles na intimidade, deitados num sofá olhando um filme. Nunca. E o que que eu tô falando isso? Para você entender que tudo na sua vida é questão de comparação. Eu não sei qual é o seu corpo, tá? O meu corpo é este. Mas se você ficar perto de pessoas que sejam mais pesadas que você, eles vão dizer que você está magro. Se você ficar perto de pessoas que são mais magras que você, eles vão dizer que você está gordo. Porque tudo na vida é comparação. Nós não saberíamos o que era o calor se a gente não soubesse o que era o frio. Nós não saberíamos o que era a felicidade se a gente não souber o que são problemas ou o que é a tristeza. Então, eu consigo descobrir muito, e você também, sobre as pessoas a partir dos problemas. Por quê? Uma pessoa que me diz que está triste porque está indo para a faculdade de ônibus, para mim é uma pessoa que não vai conseguir ter sucesso na vida. Não vai. Não vai ter felicidade na vida, até onde eu vejo. Ah, mas ele tem direito. Claro que ele tem direito. Mas ele tem que enxergar a parte boa disso. A parte boa disso é: ele tem uma faculdade para ir, ele tem um carro que está no mecânico e ele tem dinheiro para ir de ônibus. Se dessas três coisas boas ele olhar somente para ruim, que é o fato de não ter o carro para ir para a faculdade, para mim eu tenho certeza que não vai ser uma pessoa bem-sucedida. Eu tenho certeza absoluta disso. O que que eu estou falando, na verdade, é que as pessoas, elas são medidas pelos seus problemas, pela capacidade de problemas que elas conseguem sustentar. Hoje eu não sei qual é o seu cargo, talvez você seja, sei lá, analista, você seja assistente, seja auxiliar, seja estagiário. Quanto menor o seu cargo, menores os seus problemas. Quais são os problemas de um estagiário? Ah, não entregar tal coisa em tal dia, não ligar para o número X de clientes. Ok. Quais são os problemas de um analista? Ah, é ele não, sei lá, ele não conseguir passar um relatório sobre alguma coisa, ele não conseguir atender alguma demanda. Quais são os problemas de um gerente ter que demitir pessoas abaixo dele? Quais são os problemas de um diretor tomar uma decisão errada e quebrar uma empresa? Quais são os problemas de um presidente decidir se vai vender a empresa ou não? Você entende? Quanto maior o seu nível, maior a sua pressão. Então tu tem que entender se tu aguenta isso ou não. Tu não vai ser um cara bem-sucedido se tu não aguentar a pressão. Esse é o fato. E vale para tudo na vida. Tu consegue ter um relacionamento super saudável se tu trabalhar 8 horas por dia, chegar em casa e vocês ficarem junto das 6 à meia-noite. Vão dormir, acordam de manhã, vão trabalhar, chegam em casa e ficam juntos. Vai ser tranquilo o teu relacionamento. Mas vocês não vão evoluir como pessoa. Vocês vão evoluir como pessoa se vocês conseguirem sair do trabalho, ir estudar, ir pra faculdade, ir treinar e fazer alguma coisa, né? E ficarem juntos e tal, e depois voltarem para casa e, né, e acabarem se vendo menos. Por quê? Porque vocês estão evoluindo. Mas me diz, tu aguenta a pressão de ter alguém contigo e não ver essa pessoa todo dia? Não é fácil. Quando se fala de relacionamento que tem filho, é pior ainda. Claro que tu quer chegar em casa às 6 da tarde e olhar teu filho e dizer: "Ai, que lindo, eu quero ficar com ele." Mas talvez tu tenha que ir pra faculdade, tu tenha que ir pro inglês, tu tenha que ir pra um segundo trabalho. E é isso que vai mostrar se tu vai ter sucesso ou não. É a tua capacidade de aguentar a pressão, de dizer: "Cara, eu queria muito estar em casa com meu filho, mas eu tô aqui trabalhando para poder pagar as contas, para dar um futuro para ele." Isso é pressão. Então, quando você for reclamar dos seus problemas, não compare com a sua vida, compare com a vida de alguém, de preferência alguém que tenha subido na vida. Eu não vi nenhuma história até hoje de pessoas que subiram na vida
simplesmente assim, ah, meu pai me deu um carro, me deu uma casa, me deu uma empresa, eu administrei. Não. Geralmente são histórias de alguém que se ferrou, geralmente são histórias de alguém que passou fome, geralmente são histórias de que... E eu tive uma fase na minha vida, quando eu fui mudar de carreira, fui me tornar coach, que foi bem difícil. Tinha terminado um relacionamento, eu trabalhava com a pessoa e eu tive que me virar sozinho ali no sentido de, bom, eu tenho que viver disso agora e isso vai, e esse é o jeito. E eu me lembro que eu cheguei numa situação assim de praticamente não ter o que comer. Eu tinha aquele mínimo que eu precisava, mas eu não ficava olhando para esse lado, eu ficava olhando no seguinte, bom, se eu comer isso aqui, amanhã eu vou estar mais definido. Esse era o meu pensamento, ou seja, eu vou comer isso e vou ficar melhor. E não, eu vou comer isso aqui, amanhã eu vou estar fraco. Entende o que eu tô falando? Então é muito importante a gente entender isso e entender que talvez o seu problema de ingratidão, o seu problema de infelicidade, o seu problema de tristeza está simplesmente com o que você está comparando a sua vida. Eu vejo pessoas que reclamam que não dormiram no ar-condicionado, reclamam que a cama estava dura, reclamam que o café da manhã não tinha o brownie que eles gostam, reclamam que, sei lá, o cachorro mijou e eles pisaram no xixi do cachorro de manhã. Gente, isso não é problema. Isso não é nada. Isso é um acontecimento. O problema é você me dizer, cara, se eu não pagar minha casa, eles vão, até 2 dias eles vão tirá-la de mim. Se eu não fizer tal coisa, meu filho não pode fazer a cirurgia que ele queria. Se eu não bater esse número de vendas aqui, eu vou ser demitido e eu preciso desse emprego. Isso começam a ser problemas, e mesmo assim, gente, são pequenos problemas. Eu sempre conto que uma vez eu fui num albergue trabalhar com o pessoal numa segunda de manhã. E aí eu cheguei lá e eu tava meio triste, que eu tava um problema no relacionamento e tal, e tava quietinho lá. E aí veio um mendigo pra mim cheio de felicidade, me contando que ele tinha dormido num lugar legal, que ele tinha ganhado um cafezinho quente, que tava cortando o cabelo dele agora, e por isso ele queria me agradecer. Olha bem, gente, o cara vive na rua, não sabe quando vai comer, não sabe se pode tomar uma facada de alguém, e tava feliz. E eu tava ali, tinha ido de carro, tinha dormido no ar-condicionado, tava bonito, tava e tal, e tava triste. Então entende o que eu tô falando? Felicidade não tem a ver com o que você quer ou o que você tem. Tem a ver com o que você entende da vida e com o que você compara a sua vida, tá? Então comece a entender, comece a pensar um pouquinho mais nisso aí. Talvez o seu único problema seja esse. Você está comparando a sua vida com uma vida fraca, com uma vida medíocre. Quando você comparar a sua vida com uma vida de guerreiros, com uma vida de batalha, você vai dizer, cara, eu tô no caminho. E certo, gente, depois do fracasso vem o sucesso, só tu continuar caminhando. O problema é que as pessoas fracassam e aí elas mudam. Elas fracassam e elas mudam. Não, continua caminhando. Caiu, continua. É esse o caminho. Se o caminho não fosse esse, tu não teria caído. Essa é a melhor dica que eu posso dar pra vocês, tá bom? Então, se liga nisso aí, tá? O segredo é com o que você compara a sua vida, com o que você compara os seus problemas. Você vai ver que talvez você nem tenha problemas. O seu problema pode ser a solução do outro. Se você reclama que, ai, furou o pneu do carro, o sonho do outro é ter um carro. Se você reclama que entrou água nessa casa, o sonho do outro é ter uma casa. Se você reclama que terminou um relacionamento, talvez o sonho do outro seja se relacionar com alguém. Só isso, tá bom? Um grande abraço e vejo vocês nos próximos vídeos.